Uma forte chuva derruba a ponte e deixa famílias ilhadas. Mais de 20 famílias que moram em Bernardo Sayão, entre Guará e o Núcleo Bandeirantes, estão ilhadas. A ponte não suportou a força da água da chuva. Os moradores contam que o problema é antigo e já foi comunicado à administração do Guará.